Bom, estando no horário, declaro aberta mais essa sessão da terceira turma desse egrégio do Tribunal Regional do Trabalho da Terceira Região, inicialmente já registrando a minha parabenização ao excelentíssimo professor doutor Haroldo Plínio Gonçalves, advogado trabalhista, desembargador aposentado desse egrégio do Tribunal Regional do Trabalho da Terceira Região, do qual foi presidente, professor titular de Direito Processual Civil, aposentado da UFMG e pai do eminente juiz de trabalho Paulo Eduardo Gonçalves. Por ter sido agraciado dia 12 de agosto de 2019, anteontem, com título de professor emérito da Universidade Federal de Minas Gerais, do qual é muito merecedor pelo histórico da sua profunda dedicação ao estudo do direito, ao Magistério Superior do Direito, responsável pela formação jurídica e ética de muitos de nós, os magistrados do trabalho, e de várias gerações de alunos dos cursos de graduação, mestrado, doutorado, especialização e atualização em direito, assim como dedicado a todos os ofícios profissionais do direito pelos quais atuou e ainda continua a atuar, sendo determinada a secretaria da turma que faça chegar ao conhecimento de Sua Excelência essas nossas manifestações de alegria profunda por tão justa homenagem. Presidente, com a nossa inteira adesão. Sim, muito obrigado. Algum registro, doutor Camila? Sim. Amanhã aniversariam os desembargadores Márcio Ribeiro Duvari, nosso decano, e também o desembargador Marco Antônio Paulinelli de Carvalho, e no próximo dia 20, o desembargador Bozon, que estando em férias, mas mesmo assim eu gostaria que fossem oficiados com os votos de nossa muita saúde, paz, felicidades. Pelo transcurso do aniversário. Com a nossa adesão e faremos a comunicação. Mais algum registro? Não. Hoje foram só bons registros. É. Submeto aos eminentes colegas a apreciação da ata da sessão anterior. Não havendo objeção, está aprovado. Alguma comunicação de retirada de processo de pauta? Da minha parte, não. Não, senhor presidente. Então, faremos o pregão dos processos que estão inscritos para sustentação oral à distância. Varginha? Pode ser. Processo, sala de sessão, relatora, desembargadora Camila. Número 9 da pauta, R.O. 10.081-92-2019. Está presente no foro de Varginha, doutora Laura Rosa, pelo reclamante recorrente. 9, R.O. 10.081. Como vota, doutora Camila? Em primeiro lugar, eu acuso o recebimento de memorial por parte de Gustavo Oliveira Chafu. Minha proposta de voto, presidente, é no sentido de conheço o recurso ordinário interposto por Campanha Nacional de Escolas da Comunidade, rejeitando a impugnação de não conhecimento por deserção, no mérito do provimento parcial para 1. Conceder-lhe o benefício da justiça gratuita. 2. Isentá-la do recolhimento da cota patronal da contribuição previdenciária até 31/12/2015, permitindo-lhe comprovar que faz jus ao mesmo direito para o período posterior a tal data, durante a fase de liquidação e execução. 3. Excluir da condenação o pagamento de diferenças salariais em agosto de 2014. Conheço do recurso ordinário adesivo interposto por Gustavo Oliveira Chalfun e, no mérito, nego o provimento. Mantidos os valores arbitrados, a condenação e as custas processuais, porque ainda compatíveis. Essa é a minha proposta de voto, presidente. Concedo a palavra à eminente advogada, doutora Laura de Mello Rosa. Excelentíssimos senhores desembargadores, na presença do presidente desta sessão, eu cumprimento todos os demais componentes desta banca. Em razão do deferimento parcial do recurso da reclamada, eu vou sustentar só com relação ao recurso interposto pelo reclamante, que diz respeito à questão da multa prevista na convenção coletiva, né, na cláusula 48. Todo o processo envolve a questão referente às verbas rescisórias que não foram pagas
bem como a questão da redução salarial, da diferença salarial em razão da redução da carga horária. Então, a cláusula 48 é muito clara na convenção coletiva ao determinar a imposição de pagamento de uma multa em razão de descumprimento legal ou de descumprimento da convenção coletiva. No caso dos autos, restou claro o descumprimento da convenção coletiva, bem como em razão da redução da carga horária, que não é permitido, senão em comum acordo, bem como em razão do descumprimento legal do artigo 477, uma vez que as verbas rescisórias não foram pagas. Então, o pedido para que o pagamento seja feito é nesse sentido, não havendo motivos para que seja rejeitado, como foi em sentença, simplesmente por não ter sido exposto à razão, já que todo o processo envolve justamente essas duas questões. Então, eu peço para que seja dado provimento nesse sentido, apenas para que seja a empresa reclamada condenada ao pagamento da imposição de multa prevista na convenção coletiva, uma vez que foi exposto nos autos o motivo pelo qual a reclamada incorreu na violação tanto da convenção quanto na violação do artigo 477. Eu tenho uma divergência quanto ao conhecimento do recurso, porque a qualidade de entidade filantrópica não concede isenção de recolhimento de custas de processo, apenas do recolhimento à cota patronal das contribuições previdenciárias. Portanto, eu não conheço o recurso ordinário da empresa reclamada e, consequentemente, também do adesivo. A reclamada efetuou o recolhimento das custas processuais, guia de D76B225E. E ela, salvo o melhor juízo, do meu ponto de vista, ela encontra-se isenta do depósito recursal, nos termos do parágrafo 10º do artigo 899 da CLT, por se tratar de entidade filantrópica. Em caso, os demonstrativos contábeis da Ré acusam um déficit de mais de R$5 milhões em 2017 e mais de R$6 milhões em 2018. Evidenciada a situação de dificuldade financeira, eu estava provendo o apelo para conceder o benefício da justiça gratuita reclamada. Por isso, a minha proposta de voto. Como decide o doutor Danilo? Senhor presidente, não obstante a divergência, eu acompanho a relatora. Já está vendo. Então, proclamo o resultado por maioria, ficando vencido o terceiro votante no tocante ao não conhecimento do recurso. Boa tarde. Pode ativar o seguinte, por favor. Agora é Uberlândia. A sala de sessão, relator, desembargador Milton. Processo número 24, RO 12.016.97/2016. Está presente no foro de Uberlândia, doutor Fernando Lelis Júnior. Não está presente. Não está presente. Não, ausente, doutor Fernando, no processo 12.016.97. Advergência? Não, senhor presidente. Não, presidente. Então, proclamo o resultado à unanimidade. Boa tarde. Seguinte. Agora tem uma preferência regimental, advogado de fora da região metropolitana de Belo Horizonte, sala de sessão, relator desembargador Milton, número 12, RO 10.511/18/2018. Está presente doutor Marcos Vinícius Mardelotto, pelos reclamados recorrentes. Está presente também doutor Guilherme Souza, também pela reclamada. Número 12 da pauta, RO 10.511. Quem que é o primeiro advogado? Quem que é o primeiro advogado? Doutor Marcos Vinícius Mardelotto, pela Rodobens. E também está presente pela Rodobens, doutor Guilherme Souza. E doutor Paulo Cifuentes, pelo
reclamante. Conheço os recursos ordinários depostos pelo reclamante e pelas reclamadas. No mérito, nego provimento ao recurso ordinário do reclamante e dou provimento parcial ao recurso ordinário das reclamadas para excluir da condenação o pagamento de indenização pela depreciação de veículos do reclamante. Reduz o valor da condenação para R$ 40.000, com custas processuais de R$ 800. E concedo a palavra, inicialmente, ao eminente advogado doutor Marcos Vinícius Manelato. Boa tarde a todos. Boa tarde. Eu venho pedir o provimento integral do recurso da reclamada em relação ao deferimento da restituição de comissões, que elas foram estabelecidas em contrato de trabalho pela reclamada, aceito pelo reclamante, por meio do qual a reclamada antecipa o pagamento total das comissões pela venda de cotas de consórcio, antecipa a integralidade das comissões e ficou estabelecido o estorno dessas comissões caso houvesse o cancelamento das cotas de consórcio pelo aderente até a quinta parcela. Esse estorno ele tem previsão legal, ele atende ao artigo 5º e 7º da Lei 3.207 de 57, razão pela qual pedimos o provimento do recurso nesse sentido. Da mesma forma, peço o provimento do recurso ordinário das reclamadas quanto ao reembolso de despesas, porque o reclamante... Foi conferido ao reclamante o reembolso, o direito ao reembolso de despesas do mês de dezembro de 2017 e janeiro de 2018, sem que ele tenha comprovado qualquer gasto por meio do sistema interno da empresa ou por meio de apresentação de comprovantes de despesa. Então, entendemos que o reclamante não logrou em demonstrar a efetiva despesa. Do mesmo modo, peço a limitação, do mesmo modo, peço a manutenção do voto do relator quanto ao indeferimento do recurso do reclamante. Concedo agora a palavra ao eminente advogado, Dr. Guilherme Souza. Excelentíssimo senhor desembargador presidente, demais componentes dessa doutra turma. Na verdade, eu guardaria o deferimento de Vossa Excelência no sentido de, caso haja voto divergente, para me manifestar. Concedo agora a palavra ao eminente advogado, doutor Paulo Roberto Cifuentes. Não, eu estou falando por... Ah, sim. Perfeito. Há divergência? Não, presidente. Não, senhor presidente. Então, proclamo o resultado à unanimidade. Boa tarde. A nota preferência do processo adiado da sala da sessão anterior, sala de sessão de adiados, relator, juiz convocado Danilo. Nesse processo não houve sustentação oral na semana passada, então ela foi preservada para hoje. Processo RO, um sumaríssimo, 10.309.04.2019. Está presente Dr. Tiago Augusto da Silveira, pelo reclamante, Rodrigo, processo adiado. É o número 1 ou 2, por favor? 10.309, está na sala de adiados. Sim, 10.309, perfeito. Com voto, doutor Danilo? Um minuto, senhor presidente. Nosso sistema está... Ele está travado, até agora não consegui abrir todas as sessões. Mas ele está lento, mas ele está abrindo, eu tenho conseguido ver. Está nascendo. Senhor presidente, eu
conheço do recurso interposto no mérito do parcial provimento para acatar a preliminar de julgamento extra petita, fixando o valor, o divisor em 220, divisor hora de 220, para fixar o horário de saída às 19 horas de segunda a quinta-feira, bem como para excluir da condenação a hora extra intervalar, mantendo quanto ao mais a sentença para os seus próprios fundamentos. É a proposta, presidente. Concedo a palavra ao eminente advogado, doutor Tiago Augusto da Silveira. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde aos demais integrantes desta turma. Nesse caso, excelência, trata-se de uma discussão de relação de trabalho doméstico, em que pese o acolhimento parcial do voto do eminente relator, o recorrente ainda entende que deve ser dado provimento nos outros aspectos. No que tange às horas extras, um ponto peculiar deste processo é que, na inicial, relata a autora que era necessário laborar em regime extraordinário após as 18 horas, porque deveria aguardar a esposa do recorrente chegar do trabalho. E, em que pese não ter sido juntados os cartões de ponto na petição inicial, com a contestação, levando em consideração os princípios da razoabilidade e a prova juntada ao processo, foi juntada toda a agenda de atendimento médico da esposa do recorrente, em que demonstra que, no máximo, o último atendimento dela era às 17 horas, o que não justificaria o labor extraordinário como alegado na inicial. Um outro ponto que deve ser bem analisado no processo é que, em primeiro grau, a juíza condicionou o pagamento de diferenças de FGTS, facultando ao recorrente apresentar os respectivos comprovantes de pagamento. Acontece que a recorrida não impugnou a documentação juntada à petição inicial e, por tratar de empregado doméstico, o empregador não tem acesso ao extrato à conta vinculada dos depósitos fundiários, motivo pelo qual juntou as guias emitidas pelo I-Social, devidamente pagas e não apontadas nenhuma diferença nesse aspecto. Por isso que o recorrente pede o provimento do recurso nesse aspecto. Doutor Danilo. Senhor presidente, com relação ao FGTS, eu deixo claro na fundamentação aqui que o juiz da origem deferiu diferenças de FGTS. Então, estou deixando claro que em liquidação de sentença serão observados os recolhimentos e apuradas as diferenças. Quanto à jornada, aqui eu estou utilizando o princípio da razoabilidade, em virtude até de uma divergência que foi apresentada pelo eminente juiz convocado Delane, e que eu acolhi, que na ausência de cartões de ponto teria que ser presumida a jornada da inicial. Só que isso representaria uma jornada de 15 horas por dia. E ela residia dormia na própria residência onde trabalhava. Então, eu fiz uma análise desse contexto, e eu entendi que, como a parte da tarde ela ficava sozinha, porque tanto o marido quanto o empregador e a empregadora estavam ausentes trabalhando e os filhos estavam na escola, ela tinha uma certa flexibilidade de horário, então eu estou excluindo uma hora de intervalo e também reduzindo essa jornada final, o término dessa jornada diária de 21h15, como era, como foi exposto na petição inicial, para as 19 horas. Porque se trata de uma residência e isso seria o normal de se trabalhar de 7 às segunda-feira, de 7 às 17, às 19 e depois nos demais dias de 6 às 19 horas. É a proposta, presidente, que eu mantenho. Com voto, a doutora Delane? Pleno acordo. Vossa Excelência havia feito uma divergência reduzindo a jornada em 2 horas por dia. Eu vou ficar com esse posicionamento. Mas houve a redução. Né? Eu reduzi. Redução. Eu acolhi a divergência. Acolhi. Então, eu também acompanho. Mas o voto é de Vossa Excelência substituindo... Não, é o doutor Bozon. Estou no lugar do doutor tá. Bozon. Então, perfeito. Excelência, então, procuramos o resultado da unanimidade. Boa Excelência, tarde. Pela ordem, uma questão de ordem, que, em que pese as diferenças... Já está julgado, doutor. Ok, Excelência. Obrigado. Boa tarde. Processo seguinte. Tá, eu vou passar para esquecer. O advogado pediu para segurar para não deitar. Na sala de sessão, relatora, desembargadora
Camila, número 23 da pauta, RO 10.721/78/2015. Está presente o Dr. Kleber Carvalho, pela reclamante recorrente. Número 23, RO 10.721. Com voto, a doutora Camila. Pelo exposto por ausência de interesse recursal, deixo de conhecer das matérias recursais empresariais relativas às horas extras acima da oitava diária e compensação das horas extras já pagas. No mais, conheço os recursos ordinários interpostos por Eli Costa e Banco do Brasil. Preliminarmente, rejeito as arguições de prescrição trintenária do FGTS, eriçada pela parte autora, bem como a prescrição total dos anuênios e do auxílio alimentação suscitada pelo reclamado. Dou provimento parcial ao recurso do reclamado para acolher a prescrição total do pedido de diferenças salariais decorrente do descumprimento da progressão salarial em face da redução dos interstícios de promoções, extinguindo o pedido de letra L com julgamento do mérito. Dou provimento parcial ao recurso do autor para condenar o reclamado ao pagamento A, dos reflexos do auxílio alimentação em horas extras, férias mais um terço, 13º salários, gratificação semestral, licença-prêmio, abônus, folgas, adicional por tempo de serviço, anuênio, PLR e FGTS. B, dos reflexos das diferenças salariais em razão da incorporação do anuênio na gratificação semestral, abono, assiduidade e licença-prêmio, mantidos os valores arbitrados à condenação e às custas por compatíveis. Essa é a minha proposta de voto, presidente. Concedo a palavra ao eminente advogado, doutor Kleber Alves de Carvalho. Senhor presidente, senhora relatora, uma pessoa de quem cumprimento os demais presentes nessa sessão, eu sustento aqui as razões de recurso da reclamante recorrente e a proposta de voto encaminhada pelo ex-relator atende, em parte, a pretensão recursal da nossa constituinte, razão pela qual nós insistimos aqui no provimento integral do recurso ordinário, especialmente no que trata das horas extras em razão de discussão do exercício de cargo ou não de confiança. O que pretende aqui a recorrente é a reforma da sentença com a condenação nessas verbas, entendendo que o cargo que ocupava junto ao banco não era de confiança bancária, portanto, pede a condenação relativa às horas extras além da sexta hora e também relativa aos intervalos entre a jornada. É o que se espera, senhor presidente. Doutora Camila? Eu, a prova oral demonstrou que o reclamante efetivamente exercia cargo de confiança, porque, inclusive, no depoimento pessoal, ele mesmo demonstrou que detinha fidúcia especial, pois possuía cartão de acesso reservado a autoridades nível 3 para desbloqueio de senhas de cliente, tarefas que não eram autorizadas para os escriturários do banco reclamado, além do que participava de comitês de resolução de problemas diários. Então, eu mantenho minha proposta de voto. Mas há uma divergência. Com voto, doutor Danilo. Senhor presidente, a divergência aqui é justamente, me parece até que o doutor Bozon arguiu um incidente, não foi, desembargadora Camila? É a questão do auxílio alimentação no Banco do Brasil. Então, a turma tem votos divergentes, eu acho que foi por isso até que o doutor desembargador Bozon arguiu isso, mas não sei o que o pleno fez até hoje com isso. E eu até citei dois votos, um da desembargadora Emília e outro do desembargador Milton, estão na minha proposta de voto aí, afastando essa natureza jurídica salarial. Então, é como eu tenho votado e aí fica a critério de Vossa Excelência, né? É como eu tenho votado também, então eu acompanho a divergência de Vossa Excelência. Eu fico vencida, faço adequação. E proclamo o resultado por maioria vencida, eminente relatora, no tocante ao auxílio alimentação. Uma boa tarde. Obrigado. Processo seguinte. 29, RO 11.134/17/2017. Estão presentes Dr. Kleber de Carvalho, pelo reclamante recorrente, e doutora Carolina Gilvan, pelo reclamado recorrente. 29, RO 11.134. Com voto, doutora Camila. Conheço dos recursos ordinários interpostos por sindicatos dos empregados em estabelecimentos bancários de Barbacena e Banco Santander, rejeitando impugnação de não conhecimento do recurso do sindicato autor por ofensa ao princípio da
eletricidade arguída pelo réu. Preliminarmente, rejeito as arguições de inépcia da inicial e legitimidade ativa para a causa, nulidade por negativa de prestação jurisdicional e julgamento extra ultra petita. Prejudicialmente, rejeito a arguição de prescrição total. No mérito, nego o provimento ao apelo do reclamado e dou provimento parcial ao recurso do sindicato autor para determinar a aplicação do IPCAE a partir de 25/3/2015. Essa é a minha proposta de voto, presidente. Concedo a palavra ao eminente advogado Dr. Kleber Alves de Carvalho. Senhor presidente, senhora relatora, esse processo vem a julgamento em razão de uma ação coletiva, onde o sindicato pleiteia, em nome dos substituídos, o direito à gratificação especial paga pelo banco. Bom, a proposta de voto atende parcialmente às anseios do sindicato, que pretende a ampliação desse provimento no seu recurso ordinário, especialmente para que não haja limite temporal da condenação extensiva aos contratos ativos, exatamente nos termos como foi pedido. O que o sindicato pretende é que o valor desse direito reconhecido, a gratificação especial, seja pago com base nos valores maiores ou, pelo menos, na média, em relação aos contratos ativos. Pretende também ampliação do provimento em relação à concessão de justiça gratuita ao sindicato e majoração dos honorários assistenciais fixados. É o que se espera. Concedo agora a palavra à eminente advogada, doutora Carolina Gilvan. Boa tarde, excelências. Eu vou apenas reiterar as razões recursais. Doutora Camila. Não, eu não tenho nenhuma manifestação. Convoca a doutor Danilo. Acompanhando, senhor presidente. Eu também acompanho, assim proclamo o resultado da unanimidade. Uma boa tarde. Processo seguinte. Número 19, RO 10.432-81-2018. Está presente doutora Lélida Tavares, pela reclamada recorrente. 19, RO 10.432. Como vota a doutora Camila? Conheço dos recursos ordinários interposto por Lorena Andressa Silva Brito e por Instituto de Pesquisa e Ensino Médico do Estado de Minas Gerais, limitada. No mérito, nego o provimento ao apelo da reclamada e dou o provimento ao recurso ao apelo da reclamante para condenar a ré ao pagamento de horas extras superiores à sexta diária ou 36ª semanal, conforme se apurar nos controles de ponto, com reflexos em 13º salário, férias acrescidas de 1/3 e FGTS, observados parâmetros constantes na fundamentação supra. Declaro as parcelas de natureza salarial e majoro o valor das custas processuais para R$ 800,00, tendo em vista o valor hora arbitrado à condenação de R$ 40 mil. Essa é a minha proposta de voto. Concedo a palavra à eminente advogada, doutora Lélida Cordeiro Tavares. Ilustríssimos desembargadores, boa tarde. Vimos em nome da reclamada, inicialmente informar que trata-se de uma faculdade de pós-graduação especializada em cursos de médicos, né, que isso ficou evidente nos autos. Em relação ao depoimento da reclamante de todas as testemunhas ouvidas, não houve divergência em relação aos instrumentos de trabalho da reclamante, telefone, e-mails e WhatsApp, até dada a natureza das atividades da reclamante, pois trata-se de vendas e oferta de cursos a médicos, alunos, clientes da faculdade, e médicos, por óbvia da natureza, que eles não podem ficar ao telefone. Então, a reclamante, ela trabalhava além do telefone, o e-mail e o WhatsApp. Entende, assim, a reclamada, a ausência de natureza de call center. Doutora Camila? Ao contrário do sustentado pela tribuna, a prova oral colhida demonstrou que ela ficava toda a sua jornada ao telefone e ela usava o telefone de ouvido e havia metas de ligações a fazer por um tempo de 30, 40 ligações por dia e depois esse número aumentou. Então, eu tenho para mim de que ela realmente faz jus às horas extras superiores à sexta ou 36ª, consoante nos termos da NR 17 da portaria 32.1478. Vota, doutor Danilo. Acompanhe, senhor
Eu também acompanho e proclamo o resultado, então, a unanimidade. Boa tarde. Obrigada, boa tarde. Processo seguinte. Número 1, AP 1101-10-2012. Está presente doutora Adriana Martins pela executada agravante. Número 1, AP 1101-10-2012. Como vota a doutora Camila? Não conheço dos agravos de petição interpostos por CSN Mineração Sociedade Anônima, por incabível e por ausência de dialeticidade, respectivamente. Custas pela agravante executada no importe de R$ 44,26. Concedo a palavra à eminente advogada doutora Adriana Martins para que se manifeste sobre esse não conhecimento. Excelências, boa tarde. Venho apresentar, Vossa Excelência, apresentar a questão de ordem. Em que pesa as decisões do julgador de origem, que se vê nos autos a existência de um agravo de petição apresentado em 18 de dezembro de 2018, sem apreciação do juiz de origem, sem o encaminhamento a Vossas Excelências. Como se trata de uma matéria de ordem pública, poderia ser uma situação reconhecida, inclusive, de ofício, né? Em que o que se pretende, no mais, é que houvesse esgotamento dos meios de execução face à devedora principal, né? E não a direcionada a esta agravante devedora subsidiária. É o que se espera, é o conhecimento dos agravos. Presidente, justamente por conta dessa arguição é que esse processo foi retirado de pauta para análise, para reanálise. Então, e realmente não tem como se conhecer desse agravo de petição, porque através desse primeiro agravo de petição, do ID FF5C769, a parte está se surgindo com uma decisão que intimou para garantir a execução no prazo de 5 dias, manifestando seu inconformismo em relação à responsabilidade subsidiária e esgotamento dos meios de execução em face da primeira ré. Mas essa decisão tem natureza interlocutória e, portanto, irrecorrível. Por isso, mantenho minha proposta de voto. Comporta, doutor Danilo? De acordo. Eu também estou de acordo e proclamo o resultado, então, unanimidade. Uma boa tarde. Boa tarde, excelência. Primeiro advogado da sala de sessão, a doutora Camila, já chegou o processo, retornando ao início, número 24 da pauta, RO 10.872-87-2018. Está presente o doutor Leonardo Cansado, pela reclamada recorrente. 24, RO 10.872-87. Com voto, a doutora Camila. Conheço o recurso ordinário interposto por viação Fênix e conheço das contrarrazões apresentadas pela União, à exceção do pedido relativo à majoração dos honorários de sucumbência em face da inadequação da via eleita. Preliminarmente, mantenho a incompetência da Justiça do Trabalho para processar e julgar a presente ação nos termos da fundamentação supra. Concedo a palavra ao eminente advogado doutor Leonardo Alves da Silva Cansado. Excelentíssimo senhor desembargador presidente, componentes dessa turma. A questão aqui, excelência, se cinge-se a uma nota de débito do Fundo de Garantia que é vinculado a autos de infração aplicados à empresa. A sentença de primeiro grau anulou o auto de infração que determinava sobre horário de intervalo, aplicando uma hora de intervalo para todos os funcionários. Esse auto foi anulado. E esse auto é base da nota fiscal de débito do Fundo de Garantia. Então, a questão tem entendimento diferente no tribunal, respeitando o entendimento da ilustre relator, de que efetivamente aqui não se está a discutir o mérito da nota fiscal de débito. É simplesmente a consequência da anulação que deu base de cálculo a ela. Então, o que se pede, inclusive, na ação, é que se determine que o Ministério do Trabalho retifique a nota de débito, retirando da base dela todas as horas intervalares que foram aplicadas em função desse auto de inflação anulado em primeiro grau. É o que se espera, senhores. Doutora Camila? Nesse caso, presidente, o problema é que a nota de débito, hora em apreço, não diz respeito a débitos de FGTS decorrentes de ação trabalhistas, e sim de irregularidades verificadas em ações fiscais empreendidas pelo Ministério do Trabalho e que resultaram na lavratura de diversos autos de infração nos termos do documento de D9383029. Portanto, compete à Justiça Federal e não à Justiça do Trabalho. Eu peço, Vênia, Vossa Excelência, vou solicitar uma divergência, porque nós temos a competência para apreciar as demandas que lidam com a aplicação das medidas disciplinares decorrentes da fiscalização do trabalho. Ou seja,
apreciação dos autos de infração e todos os seus corolários. Portanto, eu sou a favorável à competência da Justiça do Trabalho. Como vota, doutor Danilo? Senhor presidente, diante dessa argumentação da tribuna e a manifestação da divergência de Vossa Excelência, eu peço vista para a próxima sessão. Isso, então fica adiado para a próxima sessão. Obrigado, boa tarde. Boa tarde. Seguinte. Já foi. Sala de sessão, juiz convocado Danilo. Número 21, sumaríssimo 10.450-02-2019. Está presente Dr. Emerson Silva, pelo reclamante recorrente. 21, sumaríssimo 10.450. Como vota, doutor Danilo? Tá. Esse tema está lento, mas... Senhor presidente, eu estou conhecendo o recurso e, no mérito, negando-lhe provimento, mantida a sentença por seus próprios jurídicos fundamentos. Concedo a palavra ao eminente advogado, doutor Emerson Fernando Silva. Boa tarde. Eu peço licença para cumprimentar a todos na pessoa do seu presidente. Bom... Inicialmente, aqui o caso trata-se de uma dispensa por justa causa e o fundamento da dispensa foi em razão de que o reclamante ele cometeu um ato de improbidade em razão de uma quebra de caixa no valor de R$ 5.709,85 e que isso ocorreu no dia 14 de abril. A sentença, o fundamento da sentença foi no sentido de que a metodologia utilizada para a reclamada apurar essa quebra de caixa foi correta e que os documentos de folhas 63 a 68 do PDF, dos autos do processo, ratificam o depoimento da única testemunha ouvida nos autos. Pois bem, há diversos elementos nos autos que comprova da impossibilidade dessa dispensa por justa causa. Inicialmente, é importante trazer trechos do depoimento do próprio preposto da empresa, sem querer aqui também trazer somente trechos que favorecem o reclamante. Mas, analisando todo o contexto do que foi dito pelo preposto, abre aspas, que a diferença em relação aos malotes foi apurada pela empresa de transporte de valores, que enviou um relatório para a reclamada nos moldes dos documentos de folha 63 e 65, que essa diferença era aproximadamente R$ 2.300 e que, posteriormente, foi apurada uma outra diferença de caixa no valor de R$ 3.000. Continua, que não souberam detectar a origem dessa diferença, que o reclamante não participou da apuração da quebra de caixa, da origem dessa justa causa, que os valores dos abastecimentos ficam registrados em um sistema interligado nas bombas de combustíveis. Então, o que se extrai do depoimento é que o reclamante não participou da apuração da quebra de caixa, que deu origem a essa justa causa, data máxima vênia, essa questão já viola diversos princípios e garantias fundamentais da Constituição da República. O artigo 5º, inciso 55, que diz que deve ser garantida a ampla defesa tanto no âmbito judicial quanto no âmbito administrativo. Então, no caso em tela, houve desrespeito ao artigo, uma vez que a reclamada ela apurou, condenou e aplicou a pena unilateralmente. Então, aqui violou também o princípio da dignidade da pessoa humana e, além disso, norma de direito internacional, que é o artigo 7º da Convenção Internacional da OIT, que diz o seguinte, que não deverá ser terminada a relação de trabalho de um trabalhador por motivos relacionados com o seu comportamento ou desempenho, antes de se dar ao mesmo a possibilidade de se defender das acusações feitas contra ele, a menos que não seja possível pedir ao empregador razoavelmente que ele conceda essa possibilidade.
Então, o depoimento da preposta é no sentido de que não deu a oportunidade para o reclamante se defender. Imputou ao reclamante um crime e o dispensou por justa causa. Contudo, mesmo se esse fundamento não bastasse, há ainda diversas inconsistências no depoimento da preposta da empresa. Primeiro deles é a questão do valor. A preposta afirmou que o valor apurado inicialmente foi de R$ 2.300, posteriormente R$ 3.000. Na somativa desses valores, nós teríamos R$ 5.300. O comunicado de dispensa e também a contestação alega que a diferença, a quebra de caixa, foi no sentido de R$ 5.709,85. Isso também fragiliza a dispensa por justa causa, porque há uma incompatibilidade de valores. Seguindo ainda, a preposta afirmou que não souberam detectar a origem dessa diferença. Ora, se não soube detectar a origem dessa quebra de caixa, não há que se falar, então, em nexo de causalidade, uma vez que houve a punição, mas onde está o fato gerador aqui? Seguindo ainda, a preposta afirmou que os valores dos abastecimentos ficam registrados em um sistema interligado às bombas de combustível, que esse sistema chamado LBC. Bom, se há um sistema que há esse relatório de todo combustível que é vendido, por caberia a reclamada juntar esses relatórios do dia 14, o que não ocorreu. E já com relação ao depoimento da testemunha ouvida a rogo da reclamada, senhora Patrícia, também há inconsistências no seu depoimento que impossibilita, com toda a vênia, a manutenção dessa dispensa por justa causa. O primeiro delas é que a testemunha afirmou a mesma coisa que a preposta, com relação aos valores, que foi apurado R$ 3.000, depois R$ 2.300. Consequentemente, ela diz que, abre aspas, que, em seguida, a empresa de transporte de valores enviou um relatório no qual constava a diferença entre os valores registrados no caderno e aqueles efetivamente constantes nos malotes, que, nesse momento, apurou-se uma segunda diferença. Ou seja, há também aqui uma incompatibilidade do depoimento da testemunha com a própria tese da contestação, que até a contestação, as páginas 3 e 4, diz o seguinte, que ao lançar, abre aspas, ao lançar o dinheiro no cofre Boca de Lobo, o reclamante anotava os valores guarnecidos conforme depreende-se dos documentos anexos, para posterior conferência com os valores recolhidos pela transportadora. Ou seja, na defesa diz que o reclamante colocava o dinheiro no cofre e que a transportadora, a empresa de transporte de valor, fazia esse recolhimento. E no depoimento da testemunha, ela diz que ela conferia e depois repassava para a empresa. Então, também há mais uma inconsistência nesse depoimento. E, consequentemente, ela diz também que a apuração dessas diferenças, o depoente utilizou como minuendo o somatório dos valores registrados nos encerrantes, extraído das bombas de combustível. Então, também caberia a reclamada juntar esses encerrantes. E por que ela não junta esses documentos? Já com relação ao outro fundamento da sentença, que os documentos ratificam o depoimento da testemunha, ora, excelências, esses depoimentos estão na folha de 63 a 68. O documento de folha 63, o valor total da quebra de caixa disposto nesse documento é de R$ 1.559,85. E o reclamante foi dispensado por uma quebra de caixa de quase R$ 6.000. Então, também há mais uma inconsistência nesses dados que não fecham. Há um documento que diz que houve uma quebra de caixa de R$ 1.559. E, por fim, o outro documento, que é o de folha 64, há uma rasura nesse documento que consta expressamente na data. Um fato bastante curioso que, se olharmos atentamente a esse documento, a gente vai verificar que
a data 10 de abril de 2019. E há um 4 embaixo do número 10, do zero. Documento de folha 64. Então, por todos esses argumentos, data máxima vênia, para que se seja dispensado o empregado por justa causa, há que ter uma prova cabal. E, nos autos, o que comprova é uma série de inconsistências e, além disso, a questão de não ter garantida a ampla defesa ao trabalhador. Então, por esses motivos, o que se espera é que o eminente relator reveja seu posicionamento e dê provimento ao recurso do reclamante para que seja revertida a dispensa por justa causa e imotivada. E, caso assim vossas excelências não entendam, que, pelo menos, seja determinada que a reclamada proceda à baixa na CTPS do autor, o que não ocorreu. Muito obrigado. Eu vou requerer vista e retirar de pauta. Muito obrigado. Fica retirar de pauta. Processo seguinte. 33, RO 11.520/40/2016. Dois advogados presentes, doutora Cristiane Araújo, pelo reclamante recorrente, e doutor Adeilson Souza Júnior, pelo reclamado recorrente. Número 33, RO 11.520. Com voto, doutor Danilo. O presidente travou de vez agora. Senhor presidente, eu conheço do recurso, no mérito do desprovimento parcial, ao do reclamado para excluir da condenação o pagamento de honorários advocatícios assistenciais e diferenças salariais correspondentes a 50% do valor do salário base recebido no período não prescrito e reflexo. Ao do autor para determinar que as diferenças de remuneração variável sejam apuradas à base de 73% do salário base mais comissão do cargo. Definir o IPCAE como fator de atualização dos débitos trabalhistas a partir de 25/3/2015. Acrescer a condenação ao pagamento das diferenças da multa de 40% sobre o FGTS em decorrência dos expurgos inflacionários. E mantém o valor da condenação, porém, ainda compatível. Acabou de abrir agora. Muito obrigado. Concedo a palavra inicialmente à eminente advogada, doutora Cristiane Carvalho Andrade Araújo. Boa tarde, senhores ministros. Primeiramente, é um recurso bastante extenso, então vou me ater aos fatos principais, considerando o voto do relator, doutor Danilo. Principalmente no que tange ao pedido do reclamante do pagamento das diferenças salariais decorrentes da não aplicação dos critérios das normas mais benéficas adotadas, então, pelo primeiro banco gestor do reclamante. Como a gente decorre do processo, deste processo, houve uma sucessão, o reclamante primeiro foi contratado pelo Banco Bend, depois houve essa sucessão, e, em decorrência dessa sucessão, o Bend possuía normas mais benéficas ao reclamante, principalmente no que tange aí as diferenças salariais dos critérios de mérito e promoção. O reclamante solicitou, inclusive, através de pedido de perícia, a exibição de vários documentos pela reclamada que não foram exibidos. Esses documentos, é importante ressaltar, são documentos que pretendiam literalmente provar que não houve essa progressão nos processos de promoção de mérito e promoção. Esses critérios, eles eram e são normas internas do banco. E, com certeza, muito mais benéficas do que as normas, por exemplo, que vinham contidas nas convenções coletivas de trabalho. A não exibição do banco desses vários documentos, que eu não vou nominá-los todos aqui, porque são extensos e fazem parte de todo o recurso ordinário, eles decorreram da ausência de verificação de várias provas que o reclamante pretendia provar através da perícia contábil realizada nos autos. Insistentemente, o reclamante solicitou a aplicação do artigo 400 do CPC justamente porque, uma vez não apresentados esses documentos pelo banco, houve a ausência da produção de prova que o reclamante tanto precisou fazer e tanto queria fazer, principalmente no que tangia as diferenças salariais, aos critérios de promoção, as verbas variáveis mensal e semestral. E o que se fala aqui é que isso tem sido recorrente do banco.
Isso tem sido um procedimento recorrente dos bancos. Não é a primeira vez, nem a segunda, nem a terceira que eu venho às tribunas para fazer sustentação nesse sentido. Deixa-se de fazer a prova, deixa-se de reconhecer o direito em decorrência da ausência de possibilidade do reclamante em realizar a prova. Por quê? Porque os documentos estão em poder da reclamada. Então, ela usa da própria torpeza dela para inviabilizar o reconhecimento do direito do reclamante. Principalmente por essa não apresentação, é que, em vários tópicos do recurso ordinário, o reclamante reitera o pedido de condenação de aplicação do artigo 400 do CPC, porque é através desses documentos, por exemplo, que se queria provar as verbas variáveis e mestral, a natureza salarial dessas verbas, porque elas eram pagas em consonância com o cargo exercido pelo reclamante. E, uma vez não apresentados, decorre-se da não observação do direito, porque o reclamante não fez prova robusta do alegado na exordial. Então, principalmente pela aplicação do artigo 400 do CPC, é que se requer essa análise no que tange à não exibição desses documentos e o direito postulado que seriam comprovados por esses documentos. Inclusive, são todos os que não contemplam no voto do relator. São todos que não foram contemplados, porque aqueles outros que haviam prova, o eminente relator deu o voto, favorável ou não ao reclamante, não vou entrar nesse mérito, mas principalmente no que tange ao fato de que essa documentação é a documentação necessária para a formulação do direito. E se eu não tenho esse documento, eu sequer tenho matéria para trazer para Vossas Excelências da constituição do direito. A não exibição, pedidos reiterados, feitos várias vezes no processo, através do perito, inclusive. O perito solicita esse documento várias vezes para reclamar e ela se furta a apresentação. Então, o que se espera dessa sustentação é que seja reconhecido que a não exibição desses documentos acarreta, sim, penalidades para a reclamada, porque ela usa desse artifício para inobservância dos direitos do reclamante, para que as provas não sejam constituídas nos autos. E, uma vez que ela é a única que detém esses documentos, o reclamante não tem outra alternativa a não ser apelar literalmente para Vossas Excelências, em que o rigor da lei seja aplicado no sentido de que, se ela tem a documentação e ela foi intimada para apresentar, que ela apresente para que esses direitos sejam, inclusive, discutidos, se são ou não devidos. É o que se espera. Concedo agora a palavra ao eminente advogado, doutor Adeilson Lino de Souza Júnior. Boa tarde, excelentíssimo desembargador presidente, em nome de quem peço vênia para cumprimentar aos demais desembargadores presentes, ilustre representante do Ministério Público, e a todos os demais membros dessa egrégia corte e aos colegas presentes. Excelências, inicialmente, há que se destacar, face o voto proferido pelo desembargador relator, algumas questões inerentes ao processo, ao pleito. A parte reclamante, quando da migração do primeiro empregador para este recorrente recorrido, firmou um aditivo contratual que estipula que ele estaria aderindo às novas normas para enquadramento e promoção. A parte reclamante entra com o processo, cita as referidas normas, inclusive em seu recurso próprio menciona e cita os IDs das normas e alega que não foram cumpridas. Solicita, quando da realização da perícia contábil, diversos documentos que inexistem no banco reclamado e esta é a tese da reclamada no recurso próprio. Ocorre que a recorrente e reclamada em primeira instância não possui um quadro de carreira homologado no Ministério do Trabalho e, até por isso, não existe uma tabela salarial ou uma faixa salarial. Dessa forma, não há que se falar em diferenças mensais de remuneração por enquadramento ou critérios de méritos e promoções, eis que todos estes seguem caracteres subjetivos dos gestores. Dessa forma, o que se pretende é a manutenção pelos votos do relator. Quanto às verbas variáveis, igualmente, não há que se falar em condenação, data vênia, entendimento esposado. O que entende
esta recorrente é que o objeto do processo é o pagamento de diferenças não apontadas devidamente pela parte reclamante. O que se verifica nos autos, novamente, é o pedido da realização de uma prova eminentemente técnica através da solicitação de diversos documentos inexistentes. Pela mera análise dos regulamentos internos anexados aos autos, pode-se verificar que os critérios para pagamento são produtividade mais avaliação subjetiva do gestor e dos próprios clientes. Todos os resultados das avaliações da reclamante por todo o período imprescrito estão anexos aos autos. E não é relevante apresentar todos os contratos de venda firmados pela reclamante nos últimos 5 anos, eis que não é possível fazer uma nova avaliação subjetiva mensal e semestral, que são critérios mínimos e básicos para que se faça essa nova apuração. Todos os documentos existentes no banco de arquivos da reclamada são apresentados e são trazidos aos autos para avaliação. A reclamada, em momento algum, impugna ou impossibilita a realização da perícia, muito pelo contrário. Atualmente, vem, inclusive, solicitando aos peritos que compareçam à reclamada, que compareçam, leva os peritos a São Paulo, na sede, e demonstra para eles quais são os critérios, quais são as formas de se apurar essas verbas variáveis. Depende de outros fatores que não são possíveis de se apurar da forma pretendida. Não que não são possíveis de se apurar através de perícia contábil, mas simplesmente não é pela apresentação de documentos. Como que se vai avaliar o comportamento, o trato com os clientes, o relacionamento interpessoal através de uma perícia contábil realizada em um escritório fechado? Não há que se admitir as alegações neste sentido, pelo que se que pugna pelo provimento do recurso da reclamada para que sejam extirpados esses valores. Com relação ao pedido de pagamento da diferença salarial de 10,8% previsto na Convenção Coletiva de 96-97, a parte reclamada, quando da audiência inicial, justifica a impossibilidade de jungir aos autos a folha de pagamento da parte reclamante desse período. Eis que não se trata do período imprescrito, mas um período prescrito. Nas razões do recurso, ora julgado, pugna pela prescrição total, reconhecimento da prescrição total do pedido. Ainda que assim não seja, verifica-se dos autos que foi juntado a convenção coletiva da época e o aditivo, o acordo coletivo firmado pelo empregador da reclamante à época, o Banco Benji. E, neste acordo coletivo, resta consignado que foi concedido à parte reclamante, assim como a todos os outros empregados do banco, um reajuste salarial de 6%. Então, data vênia novamente ao entendimento diverso, entendendo, Vossas Excelências, pela manutenção dessa condenação e não se havendo impugnação específica da reclamante quanto aos documentos trazidos aos autos, em especial este aditivo, há que se considerar que a parte reclamante já recebeu os 6% de reajuste e permanecendo a condenação, na eventualidade, simplesmente pelos 4,8% de reajuste remanescentes. Com relação ao pedido de horas extras, foi reconhecido a interrupção do prazo prescricional através do protesto ajuizado pelo sindicato representante de classe. No caso em tela, reitera a parte recorrente a que seja dado provimento ao recurso para que seja, nessa oportunidade, reconhecida a prescrição do pedido, considerando-se a data do ajuizamento da ação, por diversas questões, inclusive a ausência de legitimidade do sindicato para pleitear quanto a estes objetos e a ausência de previsão legal para que seja concedido a interrupção. Ademais, verifica-se da sentença que foram validados os cartões de ponto do período em que se apresenta essa documentação. Entretanto, há condenação em horas extras, tendo em vista a não apresentação pelo período imprescrito face ao acolhimento do protesto. Com relação ao objeto, entende essa recorrente que deveria se haver uma limitação de jornada, o que não se verifica da sentença proferida. Ademais, as testemunhas verificam e apontam que a parte reclamante efetivamente cumpriu o intervalo, assim como a jornada, de acordo com o registrado no ponto, o que se entende pela presunção de pagamento, eis que não apontada as diferenças.
Ademais, o que se espera é que sejam reconhecido e dado provimento ao recurso desta reclamada e negado provimento ao recurso da parte reclamante nos termos das contrarrazões apresentadas. É o que se espera à Justiça. Obrigado. Doutor Danilo. Senhor presidente, a matéria é extensa, como se observa das brilhantes sustentações orais, mas tem duas questões aqui que eu acho que são importantes de ressaltar, que é aqui, no tocante à análise da prova. Com relação às parcelas variáveis, a reclamada efetuava pagamento de comissões sobre parcelas, essas parcelas variáveis eram pagas em virtude de atingimento de metas. Então, neste caso, caberia à reclamada, sim, o ônus da prova de informar como ela apurava essas metas e de que forma que ela pagava. Então, aí sim impera o ônus da prova para, na forma do artigo 400 do novo CPC, para a apresentação da documentação integral para o perito verificar. O mesmo já não ocorre com o denominado plano de cargos e salários. Por quê? A reclamada desde o início fala que não existe. Ou seja, alguém postula como não existe, o reclamante também diz que não tem esse plano de cargos e salários. Ou seja, existe um plano de cargos e salários que ninguém sabe onde está. Mas o reclamante, de uma forma bem hábil, solicita que a reclamada apresente tal documento. A reclamada nega, fala, eu não tenho como apresentar, porque só existem normativas internas sugerindo pagamentos de valores a gerentes ou demais trabalhadores, dependendo da região onde prestam serviços, e isso não pode ser considerado um plano de cargos e salários. Então, nesse aspecto, o artigo 400 não pode ser utilizado, porque a reclamada não está omitindo um documento para fins de pagamento, ela está alegando que não existe. Então, eu mantenho minha proposta de voto, senhor presidente. Eu acompanho Vossa Excelência com o voto, doutor Delane. De acordo. Então, assim se proclama o resultado. A unanimidade. Uma boa tarde. Seguinte. Número 23, R.O. 10.606/17/2018. Está presente, doutor André Schmidt de Brito, pela reclamada recorrente. Número 23, R.O. 10.606. Com voto, doutor Danilo. Precisa do voto? Aqui, ó. É mais rápido do que um computador. Conheço os recursos ordinários interpostos, presentes para pressupostos de admissibilidade, no mérito, nego-lhes provimento. Concedo a palavra ao eminente advogado, doutor André Schmidt Brito. Eminente desembargador presidente, ilustres companheiros da outra turma, ilustre representante do Ministério Público, senhora secretária, colegas presentes. Na verdade, aqui tem um tema único, que é a questão do intervalo do artigo 253. Doutor Danilo já julgou essa questão. No caso aqui, o que aconteceu foi que a perícia, no caso em questão, ela esclarece, se utilizou um laudo de um outro reclamante, em nome Valério, e o laudo esclarece que os reclamantes, ficando a jusante do setor de serração, estando com 12 graus com medição quantitativa, não fazem jus ao adicional de insalubridade por agente frio. Então, ao analisar a questão da insalubridade, o laudo fixou que a temperatura de 12 graus centígrados. E o artigo 253 fala em intervalos de 20 minutos após trabalho contínuo por 1h40. Outra questão é essa. Não existe essa definição nesse processo específico do tempo de exposição contínuo acima desse limite de 1h40. O que a juíza tem feito é, de acordo com medições em outros processos que eventualmente dão em temperaturas inferiores, né, eles têm considerado que seria aquele trabalho intermitente, entrando e saindo, e por analogia ela tem concedido esse 253. O que eu pondero é só que, na verdade, não se pode generalizar, né? Não existe, no caso específico, o setor deles é a jusante desse setor de serração, e não existe essa prova efetiva de trabalho contínuo por mais de 1h40. Então, por essa razão, é que se requereu aí, fosse provido o recurso da empresa para se excluir da condenação esse intervalo do artigo 253. Eu peço vista do processo e retiro de pauta. Fica retirado de pauta. Ok. Obrigado, senhor. Boa tarde. Boa tarde.
Seguinte. Número 17, sumaríssimo 10.363/43/2019. Está presente o doutor Moisés Alves, pelo reclamante recorrente. 17, sumaríssimo 10.363. Bom voto, doutor Danilo. Agora está indo. Foi. Conheço o nego, senhor presidente. Concedo a palavra ao eminente advogado, doutor Moisés Fonseca Monteiro Alves. Boa tarde, ilustríssimo senhor presidente, ínclitos demais julgadores, membro do Ministério Público, serventuários de justiça que aqui sempre com muita lealeza nos assistem, colegas advogados e colegas advogadas, eu os cumprimento de maneira igualitária. Excelência, o caso aqui trata-se de uma responsabilidade, uma empresa cuja qual atividade econômica dependia preponderantemente da atividade do reclamante e que, portanto, o mantinha ali com horário, com onerosidade, obedecendo às ordens da empresa, prestando serviço diretamente da empresa, cumprindo horário fixo, com horas extras, e que, portanto, efetivamente, data máxima vênia, e muito respeitosamente mesmo ao voto do relator, trabalhava para a empresa. Empresa essa que vem no processo dizer que valia-se de uma contratação de uma empresa terceirizada, cooperativa que se responsabilizava, de uma cooperativa que se responsabilizava pela gestão das entregas e pela gestão dos motoqueiros. Razão essa, excelência, que nos fez procurar saber por que essa empresa traz aos autos essa alegação de que tem com a outra empresa um contrato de gestão de suas entregas com a cooperativa e não traz ao processo a comprovação dessa contratação. Razão essa que nos faz crer que a tese por nós sustentada, de fato, é a verdade dos fatos, na medida que a empresa tem uma relação muito estranha com essa cooperativa, o pagamento e o recibo emitidos são emitidos pelo reclamante em favor da empresa, e a empresa vem aos autos dizer que pagava a cooperativa e ela que fazia esse repasse, e não traz aos autos nenhuma comprovação disso, e nem mesmo a sua relação contratual com essa cooperativa. Razão é essa, excelência, que nos faz pugnar pela reconsideração do voto do relator, na medida de considerar a possibilidade de dar provimento a este recurso e de reverter, portanto, o entendimento da primeira instância, que não considera o vínculo empregatício ora percebido nesta relação. Há também, excelência, a comprovação das horas extras que o reclamante fazia em favor da empresa. Há um depoimento do próprio preposto da empresa que reconhece que o reclamante estava sempre lá, que o reclamante obedecia às demandas da empresa e que o reclamante também fazia horas extras em alguns dias. E reconhecendo, excelência, portanto, esse vínculo, eu requeiro a vossas excelências que considerem também a insalubridade do trabalho, a periculosidade do trabalho do motoqueiro, na medida que isso é pacificado nos tribunais. Então, excelência, o que se requer é o provimento do recurso, muito respeitosamente ao entendimento do relator e também ao entendimento do juiz de primeira instância. O que se faz aqui nessa tribuna é buscar, obviamente, com muito respeito, divergir na medida que o entendimento e a tese sustentada pela nossa defesa, por esse advogado é que realmente existe o vínculo e, portanto, faz jus o reclamante a todas as verbas e a tudo aquilo que lhe é devido por reconhecimento dos seus direitos
em decorrência desse vínculo, ao nosso ver, inquestionável. Muito obrigado, Excelência, pela atenção de Vossas Excelências e pelo trato sempre muito, muito carinhoso aqui e muito tranquilo com a advocacia, tanto na tribuna quanto no gabinete de Vossas Excelências, quando dos despachos dos memoriais. O que se requer, portanto, é o provimento do recurso e o reconhecimento do vínculo. Em nome da turma, eu agradeço essas palavras de Vossa Excelência. Como, doutor Danilo? Senhor presidente, não obstante, sempre brilhante sustentação. Nesse caso aqui, uma análise bem simples da prova, né? Então, eu estou prestigiando o juiz de primeira instância, que, ao colher os depoimentos, detectou que a testemunha da reclamada confirmou que eram contratados motoboys por intermédio de uma cooperativa para fazer entregas. E aí havia um rodízio desses motoboys. E o trabalho aqui, o reconhecimento da relação de emprego aqui postulado, é de apenas 2 meses. Então, essa rotatividade restou caracterizada, a meu ver. Então, eu mantenho minha proposta, senhor presidente. Eu vou pedir vista para verificar se essa rotatividade é uma forma sutil de subordinação. E fica retirado de pauta. Muito obrigado, Excelência. Boa tarde. O verdadeiro autônomo não se determina a rotatividade, não. É o que eu penso de antemão. Não, sim. Tem que fundamentar, né? Então, fica retirado de pauta. Seguinte. Sala de sessão, relator, juiz convocado, Delano. Número 21, R.O. 11.458-41-2018. Está presente o doutor Kleber Carvalho, pelo reclamante, e também está presente o doutor Adeilson Souza Júnior, pelo reclamado. Número 21, R.O. 11.458. Como vota, doutor Delane? Senhor presidente, aqui eu estou conhecendo os recursos, no mérito dando provimento parcial ao apelo da autora para afastar o marco prescricional fixado na origem e declarar prescritas as pretensões que remontem ao período anterior a 7/11/2012. Estou dando provimento ao apelo empresário para excluir da condenação o pagamento da sétima e oitava horas como extras a partir de 1/11/2014, bem como os 15 minutos extras por dia de trabalho no período de 1/11/2014 a 10/11/2017, o artigo 384 da CLT, e reflexo deferidos, julgando improcedentes todos os pedidos da inicial. Invertidos os ônus das sucumbências, as custas ficam pelo reclamante, no valor de R$ 4.900,00, valor atribuído à causa na inicial. Concedo a palavra inicialmente ao eminente advogado, Dr. Kleber Alves de Carvalho. Senhor presidente, senhor relator, na pessoa de quem cumprimento os demais presentes nessa sessão, data vênia da proposta de voto encaminhada pelo ilustre relator, respeitosamente a recorrente reclamante, ousa dela divergir, né, discordar, porque pretendeu aqui e conseguiu obter êxito na primeira instância em relação à condenação nas horas extras, além da sexta hora trabalhada. Trata-se de uma trabalhadora que prestou serviço no banco e discutiu nesse processo. O que houve a discussão foi a respeito do exercício ou não de cargo de confiança bancária, entendendo aqui a reclamante que o cargo que ocupou no banco durante esse período era um cargo técnico comum, que não exigia grande fidúcia, né? Exigia da parte do trabalhador. Então, o que insiste aqui na reclamante é que seja negado provimento ao recurso interposto pelo banco, respeitosamente que a proposta de voto encaminhada pelo ilustre relator não seja acompanhada pelos demais votantes, e o que se pretende é mais, não só a manutenção da sentença de primeira instância, como também o provimento do recurso ordinário da reclamante com reforma parcial dessa sentença para ampliar as condenações, especialmente quanto ao protesto, que foi acolhido aí a data da prescrição, em relação às horas extras também do intervalo do artigo 384, intervalo intrajornada, condenação em honorários. Então, o que se espera é que seja negado provimento ao recurso interposto pelo banco e provido da reclamante. Concedo agora a palavra ao eminente advogado, doutor Adeilson Lino de Souza Júnior.
Excelentíssimo desembargador presidente, renovo os cumprimentos a Vossa Excelência e a todos os demais desembargadores integrantes e presentes, além do representante do Ministério Público e demais colegas e serventuários. Excelência, a proposta de voto do relator atende aos anseios desta recorrente, pelo que se aguarda seja finalizado o julgamento e, assim, concluído pelo provimento. É o que se espera. Obrigado. Doutor Adelani. Senhor presidente, essa análise em relação a cargo de confiança bancária, ela está ficando cada vez mais complexa, porque o computador está praticamente dominando tudo, né? Então, a gente vai vendo aí que as funções do bancário, o mesmo gerente, estão ficando cada vez mais confinadas àquilo que o sistema determina. Mas, no caso aqui, então, a análise tem que ser bem pontual. Nesse caso em particular, o que se verificou dos autos, data máxima vênia da sentença da sustentação oral da tribuna, é que a reclamante deteve, a partir daquela data, 1/11/2014, me falha a memória aqui, poderes razoáveis de fidúcia, com assinatura autorizada, tinha acesso qualificado ao sistema, gerenciava carteira de clientes. Então, ao meu ver, ela se qualificou para se enquadrar no artigo 224, parágrafo 2º da CLT. Consequentemente, a jornada passou a ser 8 horas, não havendo que se falar em horas extras nesse caso. E eu mantenho a minha proposta de voto nesse sentido. Como vota a doutora Camila? Integralmente de acordo, presidente. Como vota o doutor Danilo? De acordo, senhor presidente. Então, assim, proclamo o resultado à unanimidade. Uma boa tarde. Número 4, RO 10.345, 11/2017. Está presente o doutor Emerson Silva, pelo reclamante recorrente. 4, RO 10.345. Com voto, a doutor Delane. Senhor presidente, aqui eu estou conhecendo os recursos, dando provimento parcial ao apelo da reclamada para declarar a prescrição total do pedido de diferenças salariais decorrentes da alteração da forma de pagamento do salário com a supressão da parcela fixa. Fixar que as diferenças mensais de comissões ocorreram no importe de R$ 600 mensais. Fixar que o reclamante gozava do intervalo entre a jornada de 1 hora e excluir a condenação ao pagamento de 1 hora extra por dia de trabalho pela supressão parcial do intervalo entre a jornada e reflexos. Estou também dando provimento parcial ao recurso do reclamante para condenar a reclamada ao pagamento de R$ 200 por mês relativo ao gasto de combustível do trajeto residência-trabalho e vice-versa. Condenar a reclamada ao pagamento de adicional de 10% sob a remuneração do reclamante previsto no artigo 8º da Lei 3027/57, com reflexo em férias, mais 1/3 deste terceiro salário, aviso prévio e de tudo em FGTS mais 40%. E reconhecer a natureza salarial dos valores recebidos a título de ticket alimentação a ser apurada consoante normas coletivas vigentes em cada período, deferindo reflexo em aviso prévio, férias mais 1/3, 13º salário, horas extras e de tudo em FGTS mais 40%. É como voto, senhor presidente. Concedo a palavra ao eminente advogado, doutor Emerson Fernando Silva. Renovo meus cumprimentos a todos. Só uma questão, senhor presidente. Eu gostaria só de esclarecer que as diferenças de comissões foi fixada no valor de R$ 600, é isso mesmo? Eu vou fazer uma redução. Elas eram de 1.000, né? Tá. Eu reduzi. Uhum. Eu gostaria de aguardar eventual divergência. A divergência? De acordo. Presidente. Então, proclamo o resultado da unanimidade. Muito obrigado. Boa tarde. Número 5, AP 10.377/12/2019. Está presente a doutora Cláudia Magalhães Souza, pela reclamada agravante. 5, AP 10.377. Com voto, doutor Delane. Senhor presidente, que estou rejeitando a preliminar de não conhecimento do recurso da exequente, suscitada pela executada, em contraminuta.
conhecendo dos agravos de petição, no mérito dando provimento parcial ao recurso do exequente para revogar a determinação da sentença de exclusão dos reflexos de férias mais um terço, 13º salários e aviso prévio sobre FGTS. Estou dando provimento parcial ao recurso da executada para determinar a retificação da conta, excluindo-se da apuração de atualização monetária de comissões pagas para fins de férias mais um terço, 13º salário e aviso prévio à comissão do mês de agosto de 2014. Eis que não houve percepção da parcela neste mês. Determinar a retificação da conta homologada, excluindo-se da apuração atualização monetária das comissões para fins de diferenças em aviso prévio, bem como para determinar a exclusão dos repousos semanais remunerados sob comissões da base de cálculo adicional de horas extras da parcela variável da remuneração. Concedo a palavra à eminente advogada doutora Cláudia Magalhães. Muito obrigada, excelentíssimo senhor desembargador presidente, doutros desembargadores que integram essa egrégia turma, ilustre representante do Ministério Público aqui presente, senhora secretária. Inicialmente, pede-se que seja acompanhado o voto do ilustre desembargador relator naquilo que deu provimento ao agravo de petição da executada e também DM Logística, mas que, no tocante ao agravo de petição do autor, com a devida vênia do voto já proferido, insiste a reclamada nos seus argumentos apresentados em contraminuta, no sentido de não conhecimento do agravo de petição do autor, por não haver delimitado parcelas e valores nos termos do artigo 897, alínea A, parágrafo 1º da CLT, e no mérito em si, por entender que os reflexos, conforme calculados no cálculo homologado, realmente não teriam que ter a extensão pretendida pelo exequente, por entender que a pretensão dele realmente foge aos limites do comando exequendo e que acabaria por onerar a execução, além do devido, de forma mais gravosa, contra a executada. Me reporto às demais razões contidas na contraminuta apresentada pela executada, pedindo, com a devida vênia, que haja o acolhimento de seus argumentos nesse sentido, para não se dar provimento ao AP do autor, e que seja mantido o voto já proferido com relação ao provimento dado às razões apresentadas pela empresa. Doutor Delany. Senhor presidente, aqui, quanto à admissibilidade, o que se requereu é que, o que se afirmou é que o exequente não teria impugnado, delimitado as matérias objeto de discordância, mas o que se verificou é o contrário, que ele, de fato, se manifestou de forma expressa quanto aos itens objeto de discordância. Então, efetivamente, o agravo de petição deve ser conhecido. E, no mais, quanto ao restante das matérias, tratando de matéria contábil, estou mantendo minha proposta de voto, matéria especificamente de cálculo, e estou esclarecendo no bojo do voto todos os pontos deferidos e indeferidos. Vota a doutora Camila? Integralmente de acordo, presidente. De acordo, senhor doutor Danilo. Então, proclamo o resultado à unanimidade. Muito obrigada, uma boa tarde a todos. Boa tarde. Acabaram as sustentações? Não, ainda tem. Número 11. R.O. 10.628-65-2016. Está presente, doutora Fabrícia Rezende, pela reclamada recorrente. 11. R.O. 10.628. Como vota a doutora Delany? Estou conhecendo dos recursos interpostos e, no mérito, negando provimento ao apelo do reclamado e dando provimento parcial ao recurso do reclamante para conceder-lhe os benefícios da assistência judiciária gratuita. Concedo a palavra à eminente advogada, doutora Fabrícia Rezende. Excelentíssimo senhor desembargador presidente, primeiramente eu gostaria de saber se há divergência com relação ao voto proferido em relação ao recurso do reclamante. A senhora tem alguma coisa a aduzir? Se houver divergência, eu gostaria de falar sobre o recurso do reclamante também, mas a princípio eu vou falar do... Então pode falar. Então tá bom. Com relação ao recurso da reclamada, que versa sobre os descontos relativos à contribuição negocial, a recorrente insiste no seu provimento porque ela foi simplesmente uma intermediária. Ela fez os descontos previstos na convenção coletiva.
foi garantido ao empregado o seu direito à oposição aos descontos. E ele não exerceu o direito à oposição. Então, ela entende que não cometeu qualquer irregularidade, devendo ser reconhecida a validade da convenção coletiva e, consequentemente, a validade dos descontos a título de contribuição negocial. Quanto ao voto do eminente relator, com relação ao recurso do reclamante, a reclamada requer que seja acompanhada por Vossas Excelências. Doutor Delane. Em relação à questão das contribuições negociais, o que se verificou dos autos é que o reclamante sequer era sindicalizado, não havendo presunção nenhuma de que ele o fosse e também que tenha tido oportunidade de se opor e tinha até mesmo ciência do que estava acontecendo. Então, matéria recorrente, nesses casos, em vista da liberdade sindical, não se pode fazer esse tipo de desconto. E, nesse caso, a reclamada, uma vez tendo participado do ato ilícito, ela responde por tal e tem que restituir esse valor ao reclamante. No mais, estou mantendo a proposta de voto. Comporta, doutora Camila? Integralmente de acordo. Doutor Danilo? De acordo. Então, assim, proclamo o resultado à unanimidade. Boa tarde. Obrigada, boa tarde. Agora vamos apreciar os processos eletrônicos da doutora Camila. Presidente, eu não tenho divergência. A única que tinha era aquela da sessão, que estava na sustentação oral. Sim, já foi julgado. Já foi. Integralmente de acordo. Uhum. Eu também não tenho, então, assim proclamo o resultado. Agora os MELs. Verifico aqui uma divergência no processo 14 da pauta. Aliás, não, já foram não, sanadas. Não, sanados, é? Divergência já. Antiga. Já, né? Foram sanadas. E mais nada? Não. Agora os processos, doutor Danilo. Não estou tendo acesso aqui, mas eu lancei uma... Isso é de fundamentação, né? Uma divergência, propriamente, mas eu quero uma ressalva de fundamentação. Ressalva de fundamentação. Eu acho que mudar o valor do percentual dos honorários advocatícios com base no princípio da isonomia é uma coisa meio estranha. Não vejo como aplicar a isonomia ao advogado. Então, eu acho que eles fizeram o mínimo, então é 5% mesmo. Eu concordo com o voto nesse sentido. Eu também acompanho o pensamento do doutor Delane. Isonomia é para tratamento entre empregados, entre advogados, não. Cada advogado tem o seu mérito próprio. Vou até a fundamentação aqui, senhor presidente, para não ficar divergente. Era um argumento que foi utilizado para igualar apenas o trabalho de ambos. Então, eu vou acrescentar aqui, retirar esse argumento e colocar diante da simplicidade da matéria, ficam ambos reduzidos. São advogados do jurídico da empresa? Não tenho ideia. Agora, senhor excelência... Então, eu vou pedir vista para examinar essa questão. E retiro de pauta. É a SAR e Caixa Econômica Federal. A gente não vê diferença nenhuma na...